Olá, gente. Conheçam o primeiro representante da direita canalha que nós vamos expor aqui. O nome dele é Fábio Osterman, deputado estadual do Partido Novo do Rio Grande do Sul. Como todos os porta-vozes do Partido Novo, o Osterman se diz liberal, mas isso é conversa para boi dormir. A tarefa dele, na verdade, é defender os milionários e bilionários do Brasil e deixar que o resto da população se vire ou se foda. A última bizarrice dele foi propor no seu Twitter que, em vez de direitos trabalhistas, os entregadores de aplicativo recebam gorjetas espontâneas da população. Para ele, isso é o suficiente para essa categoria profissional que fez uma enorme paralisação pelo Brasil todo no dia 1º de julho. A paralisação é um protesto contra as condições de trabalho absolutamente degradantes que esses profissionais enfrentam a cada jornada. E a manifestação recebeu um apoio enorme de boa parte da população brasileira. Só quem criticou esses protestos foram os milionários da Casa Grande, escravagistas e os playboys tipo Osterman, que se pudessem revogariam a Lei Áurea para trazer de volta a escravidão. Vale escutar o governador do Maranhão, Flávio Dino, do PCdoB, sobre isso. Você tem essas milhares e milhares, milhões de pessoas que hoje trabalham nessas plataformas tecnológicas, às vezes sem direito algum, são esses entregadores andando de bicicleta, correndo, de moto, sendo esmagado pelas taxas, que são fixadas unilateralmente. São pessoas realmente que aparentemente viveriam no século XXI no que se refere à forma de trabalho, mas no século XVIII no que se refere ao mundo dos direitos. Agora vejam o absurdo. O Fábio Osterman é deputado estadual e recebe R$ 25 mil reais por mês, pagos através dos impostos dos contribuintes. Isso é o que se chama de política pública, nesse caso, o funcionamento do poder legislativo estadual. Isso é legítimo na democracia. Mas o deputado quer que os trabalhadores de um ramo tão moderno, inteiramente baseado em tecnologias e demandas do século XXI, não tenham sequer direitos básicos que eram garantidos aos trabalhadores do século XIX, 200 anos atrás. Jornada de trabalho, piso salarial, auxílio saúde, férias remuneradas, esses são direitos já garantidos há séculos a trabalhadores em boa parte do mundo. Mas no Brasil, que o Partido Novo quer, isso para eles são privilégios, só na opinião desses arrombados playboys. Aliás, os deputados do Partido Novo e outros da direita canalha na Assembleia do Rio Grande do Sul criaram uma frente parlamentar contra privilégios, entre aspas, mas proibiram que deputados da esquerda participem de um órgão público como é qualquer comissão ou frente parlamentar. Essa turma quer privatizar até a Assembleia. Agora, fala em taxar grandes fortunas, taxar os milionários, taxar os bancos. Aí o Partido Novo corre feito o diabo fugindo da cruz. E olha, tem um outro problema sobre a ideia do Osterman sobre a gorjeta. Ele está defendendo isso num país que é apenas o vice-campeão mundial em sonegação de impostos e é o quarto lugar no mundo em fortunas escondidas em paraísos fiscais para fugir da cobrança de impostos. Esse é o Brasil real. Inclusive, xará, conselho meu e eu faço. Eu sonego tudo que for possível. Se eu puder não pagar o negócio na fiscal, eu não pago. Ou seja, tá sobrando dinheiro. Se até o amigo do Queiroz recomenda sonegar, imagina o que é que faz essa turma que não precisa se preocupar com o cargo público e com a ética que deveria obrigá-lo a respeitar as leis do país. Os mais ricos têm que pagar mais impostos e têm que dividir os lucros com os trabalhadores, que de fato são quem produz a riqueza. Só quem produz riqueza no mundo são trabalhadores, não é patrão, não é bolsa de valores, não é banco. Só quem produz riqueza no mundo é o trabalho humano. Então, Fábio Osterman, só tenho uma coisa para te dizer. Deixa de canalice, cria vergonha nessa cara. E essa tua proposta absurda de gorjeta para entregador em vez de direitos vai ganhar nota 9 na escala Luciano Huck de canalice direitista.
Um grande abraço a todo mundo que chegou aqui. Não esqueça de curtir, comentar e se inscrever no canal e divulgar.